Друзья, привет! Я Юля Макарочкина, учительница русского. Сегодня суббота. Доброе утро. Мы поболтаем, и я отвечу на ваши вопросы. Oi, pessoal, tudo bem? Sou Юлия Макарочкина, sou professora de russo. Hoje é sábado, bom dia. Nós vamos bater um papo e eu vou responder suas perguntas e dúvidas sobre a língua russa. Então, vamos esperar um pouquinho. Vlad, привет. Então, eu vou começar já, porque vai ter uma gravação desse vídeo. Depois você receberá por e-mail, se você cadastrar o seu e-mail, ou você poderá ver uma gravação aqui no Instagram mesmo. Então, давайте поговорим. У вас много вопросов. Vocês têm muitas perguntas. Сегодня я отвечу на 5 вопросов. Hoje eu responderei as 5 perguntas que eu selecionei e nos próximos vídeos eu vou responder outras perguntas, tá? Então, a primeira pergunta que eu escolhi, daquelas perguntas que vocês me enviaram, foi a pergunta: Professora, quanto tempo preciso para aprender russo? É minha pergunta favorita. Todo mundo está perguntando isso. Então, vamos lá. Quanto tempo você precisa para aprender russo, finalmente? Todo mundo está querendo saber um prazo definido. Tipo, ai, você precisa 90 dias, 10 horas, 20 exercícios e 15 minutos. Aí vai ficar fluente em russo. Infelizmente, não é assim. Nenhum professor não pode te dizer um prazo definido para começar a falar russo, né? Porque o processo é muito individual. Mas tem dois fatores principais que podem influenciar esse prazo. O primeiro fator é sua motivação. Sim, todo mundo é diferente. E é muito importante saber o porquê. Por que você está querendo aprender russo? Qual é a sua motivação? Então, мотивация. Твоя мотивация. Это фактор номер один. Se você está precisando viajar para a Rússia daqui a uns 3 meses, é uma coisa. Se você quer namorar uma russa, é outra coisa. Se você está trabalhando e está mexendo com os russos e está precisando aprender idioma para isso, é outra coisa. Se aprender russo é apenas seu passatempo, você faz isso por prazer, para poder assistir os filmes e um dia ler, por exemplo, um livro em russo em original, é totalmente outra coisa. Então, para saber qual o prazo mínimo para você, para começar a falar russo, a gente tem que definir sua motivação, certo? Tiago, привет, Natália, Carlos, Hélio, привет, как ваши дела? Pode deixar aqui suas perguntas, se você tiver perguntas, eu vou responder também no final. Enfim, primeira coisa que eu sempre faço com os alunos na primeira aula é definir a motivação. É muito importante, você tem que pegar a caneta, um papel e escrever a sua motivação. Я учу русский потому что. Eu aprendo russo por quê? Почему? Por quê? Какая мотивация? Qual é a sua motivação? Então, você tem que escrever mesmo, no papel. Você tem que colocar sua meta, sua motivação, na forma escrita, tá? Para ficar claro. Porque, ah, eu aprendo russo porque eu quero. Assim, não vai. Motivação tem que ser bem clara. Por exemplo, eu aprendo russo porque daqui uns 3 meses eu quero viajar. Ou eu aprendo russo porque daqui uns 3 semanas eu quero poder conversar com o pessoal lá na Rússia em Вконтакте. Entendeu? Então é o primeiro fator que define sua aprendizagem, o prazo em qual você começará a falar russo, certo? E o segundo fator é o método. É o método que você está seguindo para aprender o idioma. Independentemente se for russo, ou inglês, ou espanhol, ou francês, o método define certamente o prazo da aprendizagem, certo? Tiago, boa ideia. Sim, я буду говорить по-русски. Ah, então, resumindo, quanto tempo preciso para falar russo? Primeira coisa, sua motivação define o seu prazo e o método que você escolheu para estudar russo define o prazo. Dependendo do professor, do método, o prazo pode variar, tá? Tem cursos que prometem fluência em 10 aulas. E não acredito nisso porque chegar à fluência em qualquer idioma em 10 aulas é impossível, né? Mas tem outra coisa, pode frequentar um curso regular numa turma, ou fazer um curso online com um professor e ficar 2 meses sem ver o progresso nenhum. Também alguma coisa está errada, então fique muito atento
quando está escolhendo um professor ou um curso, tá? Nos próximos vídeos eu vou falar mais sobre o método que eu uso, né? Que eu uso com brasileiros. Segunda pergunta. Второй вопрос. Вопрос, вопрос. Pergunta número 2. Два. Вопрос 2. Professor, é possível aprender russo sozinho? Можно выучить русский одному? É possível aprender russo sozinho? Да и нет. Sim e não. Pode aprender russo sozinho até um certo ponto. Só. O que acontece geralmente? Como que é o caminho de um aluno que optou para aprender russo sozinho? Você vai lá, baixa algum aplicativo, tipo Duolingo ou Memrise ou Babbel, né? Você está começando a aprender as palavras soltas, está anotando algumas palavras, está sofrendo com o alfabeto, com esse código, né? Depois você geralmente baixa ou compra algum livro desse tamanho, né? Tipo, que se chama Russo Fácil, livro desse tamanho, né? Русский, раз, два, три, очень легко, большая книга, né? Desse jeito. Tenta estudar seguindo as regras, tenta fazer exercícios, e aí não vai, né? Ou você pode optar pelo procurar um nativo lá em Vkontakte ou no Facebook e tentar começar a comunicar com o nativo seguindo com a ajuda do Google, né? Google Tradutor. E aí não vai. Eu sei, eu conheço poucos alunos que conseguiram avançar bem seguindo essa lógica de aplicativo, algum livro e conversando com os nativos, tá? E no final das contas, você acaba ou desistindo, porque chega até aquele ponto que não consegue avançar mais por conta própria, ou você acaba num ponto tipo, nossa, eu tô precisando de uma ajuda, eu tô precisando de um professor ou um curso, porque não consigo mais sozinho. Então, geralmente isso que acontece, né? Ou seja, você perca muito tempo procurando aplicativo, aprendendo palavras soltas, depois indo para algum livro, depois tentando conversar com o nativo, assim, quase desistindo e procurando um professor. Já perdeu tempo e provavelmente o dinheiro. E o pior que podia acontecer, очень плохо, потерял мотивацию, perdeu motivação. Ou o russo está começando a parecer muito difícil. E não é. Русский это не сложно. Русский это интересно, не сложно. Ok? Então, minha sugestão, o que eu sugiro? Eu sugiro começar a aprender russo ou qualquer outro idioma seguindo um método e com um curso já bem estruturado, porque é muito importante no início dos estudos é entender como que a língua funciona, especialmente a língua como russo. Russo, alemão, as línguas, vamos dizer assim, mais complexas do que, por exemplo, o inglês. Você tem que saber como a língua funciona, você tem que saber a estrutura da língua para poder avançar na língua. Ou seja, eu não aconselho começar com os aplicativos tipo Duolingo e Memrise. Tem alguns aplicativos bons, eu vou gravar um vídeo separado recomendando alguns deles, mas isso não pode ser sua ferramenta principal, tá? Usar aplicativo é maravilhoso quando você já tem a noção da língua, quando você já sabe, aham, isso acontece, estou precisando mais vocabulário. Aí sim, aplicativo ajuda bastante, tá? Так, вопрос номер три. Вопрос номер три. Como é a estrutura na construção da frase em russo? Aí tem uma curiosidade. Em russo não há uma ordem fixa das palavras na frase. Ah, professora, как? Как это? Como assim? Как это? É isso mesmo. Em russo você pode praticar, ou desculpa, você pode começar a frase com qualquer palavra que vem na sua cabeça, literalmente. Na primeira. Exemplo. Я люблю açaí. Eu amo açaí. Я люблю açaí. É uma frase tradicional, né? Я люблю açaí. Eu amo açaí. Sujeito, verbo e complemento. Mas eu posso dizer Я açaí люблю. Eu açaí amo. É a mesma coisa. A gente fala assim. Nesse caso, o foco da frase seria na palavra açaí. Eu falo Я açaí люблю. Já, eu amo açaí. Ou eu posso inverter até mais. Люблю я açaí. Amo eu açaí. Isso já fica mais poético, né?
Então, essa regra, que não há regra na estrutura da frase, na ordem das palavras, é isso que faz a língua russa, vamos dizer assim, mágica e muito poética, porque te dá uma liberdade absurda de se expressar, tá? E isso facilita também, quando você está só começando a aprender russo, você não precisa pensar, nossa, como que é essa construção? Primeiro o sujeito, depois o verbo, depois o complemento, depois o adjetivo. Não. Você pode começar a frase ou a pergunta literalmente com qualquer palavra que vem primeira na sua cabeça. Lembrou a palavra eu? Começa com eu. Lembrou a palavra любить? Amar? Começa com o verbo, certo? Isso, na minha opinião, isso facilita. No início fica bem estranho para vocês. Eu sei como assim eu começo a frase como verbo. Mas tranquilo. Люблю я açaí. Amo eu açaí. E pronto. Ah, que mais? Então, a mesma coisa acontece nas perguntas. Por exemplo, a pergunta: o que você quer? Podemos perguntar: что ты хочешь? O que você quer? Que é uma ordem bem tranquila, né? Bem tradicional. O que você quer? Что ты хочешь? Mas a gente pode inverter no dia a dia. Eu posso perguntar, por exemplo, nós estamos no café, eu posso perguntar, Eduardo, ты что хочешь? Você o que quer? Ты что хочешь? Ou pelo contrário, ты хочешь что, Eduardo? Você quer o quê, Eduardo? Ou seja, eu posso brincar com as palavras e é bem usado no dia a dia. Então, não tem a ordem fixa das palavras, tanto quanto nas perguntas, quanto nas respostas. Хорошо? Até agora tá tudo claro? Вопрос 4. Вопрос 4. Eu selecionei cinco perguntas para responder hoje e depois vou responder as suas perguntas de agora, tá? Então, вопрос 4. Como eu decoro as palavras em russo que são tão diferentes? Então, eu recebi essa pergunta de várias alunas. E o pessoal estava me dizendo, tipo, nossa, as palavras em russo são tão diferentes. Como que eu decoro? Como que eu decoro o vocabulário? Como que eu acostumo com as palavras? Aqui eu tenho quatro dicas para você. Четыре совета. Совет номер один. Você tem que escrever as palavras. Ручка, caneta. Ручка, листик. É a folha. Seus melhores amigos. Você tem que escrever as palavras novas em russo, porque o seu cérebro tem que acostumar com nova grafia, com um novo vocabulário, e o melhor jeito para fazer isso é escrever. Совет 2. Dica número 2. Совет 2. Pronunciar essas palavras novas que você acabou de escrever em voz alta. Ou seja, você tem que acostumar com a sua boca pronunciando as palavras em russo, tá? Sua língua é um músculo que tem que ser treinado. E o seu ouvido tem que acostumar com, nossa, eu tô pronunciando isso? É assim mesmo? Será que estou pronunciando errado? Porque muita gente me enviou áudios, tipo, nossa, professora, eu acho que estou pronunciando tudo errado. E quando eu ouço o seu áudio, eu percebo que está tudo certinho, sem sotaque nenhum. Então, é questão de autoconfiança, claro, e você tem que acostumar. Que você consegue com sua boca pronunciar as palavras em russo. Então, você escreveu a palavra nova, escreveu com sua mão, sua caneta. Depois você fala em voz alta você pronuncia o que você escreveu. Pode pronunciar várias vezes até que pegue essa confiança, tá? Depois, minha dica é tentar procurar alguma semelhança com outras palavras em outros idiomas, ou em português, ou se você fala em inglês, ou outra língua. Quanto mais idiomas você conhece, mais rapidamente você aprende, você vai pegar vocabulário novo. Mas como que eu decoro? Por exemplo, eu estou fazendo algumas associações, raciocínios, talvez mais absurdas, mas qualquer coisa que ajude é ótimo. Por exemplo, palavra любовь, amor, любовь. Como pode decorar? É parecido com palavra em love em inglês, любовь, love. Não, mas professor, como que é parecido? É parecido. Os dois começam com L. Любовь, love. E as duas palavras têm esse som de F no final. Любовь, love. Então já dá para fazer algum tipo de associação, raciocínio para te ajudar a decorar, né? Então pode brincar com as palavras, pode ter nada a ver uma palavra com outra, mas se te ajuda, então funciona. Perfeito.
Vou te dar um exemplo. Uma aluna minha, ela aprendeu o verbo хожу, я хожу, que em russo significa eu vou com frequência, eu frequento algum lugar. Я хожу. Ela falou, хожу é parecido com caju, não é? Eu falei, uai, tem nada a ver com caju, porque я хожу é eu vou, né? Caju é uma fruta. Mas a minha aluna, ela desenhou um caju, ela pegou o papel, desenhou o caju e acrescentou as perninhas. Ficou caju com pernas. Aí ela decorou que Yahaju significa andar, né? Frequentar, ir a pé. Então, qualquer coisa que você inventa que te ajuda a memorizar é ótimo. E eu te convido para compartilhar comigo, com a gente, seus jeitinhos, né? Se você inventou alguma coisa, alguma maneira de decorar as palavras novas, compartilha com a gente, tá? Por favor. Пожалуйста. Дальше. Что еще? Como você decora vocabulário, mais uma dica, é importantíssimo estruturar seu vocabulário. Se você tenta decorar centenas das palavras soltas das áreas diferentes, os verbos separadamente, tudo junto com várias outras palavras, com frases, com expressões fixas, você vai enlouquecer e vai desistir. Então, eu, por exemplo, elaborei uma ferramenta, eu chamei Diário de Sucesso. Дневник успеха, diário de sucesso, дневник успеха. E eu uso essa ferramenta no meu curso de russo, é Russo Transformация, os alunos do curso estão usando. E essa ferramenta é exatamente para te ajudar a estruturar e organizar o vocabulário novo que você está aprendendo, tá? E essa ferramenta te ajuda a ver o seu progresso e ver quanto você já aprendeu, quanto você já aumentou o seu nível de vocabulário. Вопрос номер пять. Última pergunta para hoje, depois vou responder todos os seus comentários, tá? Então, é possível aprender russo sem estudar gramática? Gramática? Em russo, gramática é gramática. Gramática. Então, можно учить русский без грамматики? Sem gramática? Без грамматики? Ай, сложный вопрос. Pergunta difícil. Есть хорошая новость. Boa notícia, хорошая новость e плохая новость. Vou começar pelo плохая новость, com notícia ruim. Плохая новость. Нет. Без грамматики нельзя выучить русский. Não, gente. Sem gramática você não pode aprender russo. Ponto. Acabou. Pode desligar esse vídeo, pode parar de me seguir, mas não pode aprender russo sem gramática. A língua russa é bem complexa, é bem rica, não pode. Aí, mas notícia boa, хорошая новость, очень хорошая новость, que tem um jeito de aprender a gramática russa sem se matar de estudar, sem sofrimento, sem aquelas regras, tabelas chatas, dá para aprender. Como? Как? Нужно понять логику. Какая логика? Qual é a lógica? É a primeira coisa que a gente aprende nas aulas de russo comigo. Você vai entender a lógica da língua, você vai ver como a língua funciona. Depois você vai aprender a base. Você vai aprender como construir suas próprias frases, como se expressar com poucas palavras, com pouco vocabulário, com o vocabulário basiquinho que você conseguiu aprender. Aí você vai conseguir se expressar, construir suas próprias frases. Ou seja, a gente não vai estudar gramática, tipo, nossa, agora é esse bloco de gramática, tá, na, milhares dos exercícios. Não, não é assim. E o terceiro passo, quando você já sabe como a língua funciona, quando você já conhece como você pode construir algumas frases básicas sem decorá-las, que é muito importante. Aí você vai aprender a ler e entender os textos. Eu te ensino como analisar, como trabalhar com o texto quando você não entende metade das palavras. Eu sou contra daquela metodologia de traduzir palavra por palavra. Com o russo não funciona, não pode fazer isso. Porque o vocabulário da língua russa é super rico, a gente tem muitos sinônimos. E se você tentar no início, no nível iniciante, traduzir o texto palavra por palavra, vai enlouquecer, né? E vai desistir. Eu desistiria. Então, eu ensino o método de trabalhar com os textos, sem traduzir palavra por palavra. E finalmente, a gente aplica gramática num contexto personalizado. É uma dica muito importante. Совет, dica, совет, важный совет.
Não adianta tentar decorar alguns exemplos sobre algumas coisas abstratas que têm nada a ver com você. Não adianta ler o texto sobre, não sei, John ou João e a vida dele. Você tem que colocar a gramática no contexto seu, no contexto da sua vida. Eu te ensino a criar suas próprias frases que fazem sentido para você. Ou seja, você vai escrever frases sobre você mesmo. A gente cria os exemplos personalizados e inserimos a gramática dentro do contexto personalizado. Então, esse é o jeito que facilita muito a aprendizagem de gramática e faz o processo mais divertido e mais prático mesmo, tá? Ah, agora vou responder as suas perguntas. Tem muitos aqui. Pode escrever agora a sua pergunta por aqui. Пишите вопросы. Так. Vlad, eu vejo algumas pessoas que vão falando não, eles dizem nieto. Ah, nunca soube por quê. Vlad, a palavra нет, não. Por exemplo, ты хочешь кофе? Você quer café? Нет. Нету é uma forma falada, uma forma não formal, informal, para dizer que a gente não tem alguma coisa. Por exemplo, você me pergunta: "Ah, professor, você tem uma caneta vermelha?" Eu te falo: "Нету." Significa não tenho. "Ah, professor, você tem uma, não sei, você tem uma dica boa para como aprender russo sem gramática?" Fala: "Нету." Desculpa, não tem. Então, "Нету" pode traduzir como não tem. Так, дальше. Бруно. Вопрос от Бруно. Qual desses aplicativos você recomenda para iniciar no russo? Bruno, seguinte, eu não recomendo nenhum aplicativo de russo para iniciar. Para iniciar, eu recomendo entender como a língua funciona, porque centenas das palavras soltas que você decora no aplicativo não adianta, não vão te ajudar em fazer nada. Então, eu vou fazer um post indicando alguns aplicativos, mas não para iniciar do zero. Aplicativos sempre são um complemento para aprender o idioma e não a base. Хорошо? Na minha opinião. Obviamente, tem professores que pensam diferente. Eu estou compartilhando мое мнение. Minha opinião, мое мнение. Так, Bruno, você recomenda primeiro aprender a falar e depois a escrita? É uma ótima pergunta, é pergunta bem polêmica. Seguinte, para crianças, certamente é muito mais fácil aprender a falar e depois escrever. Para a pessoa que mora no país, por exemplo, se você tem que ir lá na Rússia e ficar lá um ano, você pode tentar essa abordagem de aprender a falar e depois a escrever. Mas quando você mora fora do contexto, fora do dia a dia, eu não vejo como aprender a língua só falando sem aprender a escrita. Que o cérebro dos adultos funciona um pouco diferente e, assim, depende da pessoa, né? Mas eu, por exemplo, eu pessoalmente, eu não consigo decorar as frases só repetindo sem ver como que a frase se escreve, sem saber como que a frase está estruturada. Então, eu uso outra abordagem. Eu mostro a lógica e a estrutura da língua. Depois a pessoa escreva as frases e as palavras para estimular o cérebro e depois a gente fala. Ou seja, eu pessoalmente não gosto daquela abordagem de falar, decorar as frases, só depois começar a escrever. Eu prefiro começar por escrita junto com fala, certo? Mas eu não gosto daquela abordagem de só decorando as frases prontas, né? Eu ensino como a construir suas próprias frases. E para construir suas próprias frases, você tem que saber como elas são estruturadas. Para saber isso, você tem que escrever. Então, é a minha lógica. Это моя логика. Хорошо? Так, Тиаго, fico imaginando o humor russo com toda essa flexibilidade. Sim, o humor russo é bem rico e um fato curioso que o humor russo é muito parecido com o português, com o brasileiro, né? Eu adoro todas as piadas brasileiras, eles são bem parecidas com mentalidade russa. E a mesma coisa acontece com o humor russo. Geralmente os brasileiros se entendem todas as nossas piadas, mas obviamente precisa um nível bem alto da língua, porque a gente brinca muito com as palavras. Mas culturalmente,
Graças a Deus, o humor russo e brasileiro é super parecido, diferentemente, por exemplo, do europeu ou do americano, né? Então é uma ótima notícia. Piadas. Vamos aprender a palavra piada. Shutka. Shutka, uma piada. Ya shuchu. Eu tô brincando. Ya shuchu. Eu tô brincando. Então é um ótimo jeito de avançar seu nível do idioma com piadas, lendo algumas piadas. Так, дальше. Тиаго, eu compartilho como aprendo russo no meu canal no YouTube, professora. Super, Тиаго, молодец. Давай, continua assim. Продолжай. Мы коллеги, somos colegas. Fernando, sempre que eu aprendo uma palavra nova, eu crio frases. Me ajuda muito a decorar. Perfeito, Fernando. Это super, это очень хорошо, ты молодец. É exatamente a minha lógica. Eu sempre estimulo alunos a fazer isso, criar as frases. E até pode criar as frases assim, bem ridículas, usando humor, tipo, ah, elefante pink tá passeando na rua com guarda-chuva. Qualquer coisa que te ajuda a decorar as palavras, tá ótimo. Então, colocar a palavra num contexto personalizado, numa frase, super. Так, Joseph. Quais línguas eslavas são mais similares ou inteligíveis para um falante de russo e quais as menos? Joseph, это хороший вопрос. Eu vou preparar um post especial sobre isso, хорошо? Так, você acha melhor escutar áudio sem legenda? Depende do seu nível. No, assim, para nível bem iniciante, pode colocar legenda sem problema. Isso facilita muito. Por exemplo, o Mário Vergara, ele tem o método dele de ensinar inglês. É baseado naquele esquema que você está ouvindo, escutando um áudio e está acompanhando o script do áudio no papel, né? Ou seja, você está usando dois canais da percepção ao mesmo tempo, o áudio e o visual. Eu acho ótimo isso, mas quando você chega até uma certa fluência, qualquer idioma, não necessariamente russo, é melhor tentar desligar a legenda. No início, não. No início, não adianta tirar a legenda. É bem difícil, né? Mas quando você já tem um certo nível, pode tentar desligar. Так, давайте еще вопросы. Это твое видео супер. Спасибо большое. Мне приятно. É muito prazeroso, é muito agradável ouvir isso. Мне приятно. Так, привет, привет. Тиаго, professora, tem alguma pergunta que você gostaria de responder, mas ninguém pergunta? Хороший вопрос. Я подумаю. Это хороший вопрос. Geralmente, se eu tô sentindo alguma necessidade de compartilhar algo com vocês, eu compartilho, mas. Acho que não. Acho que vocês me. Na verdade, eu acho que as perguntas que vocês fazem para mim são as perguntas mais curiosas. São as coisas. Porque vocês, os alunos, têm outra percepção, outra visão da língua. Por exemplo, um aluno me perguntou: professor, como eu decoro as palavras? Porque eu não. As palavras em russo têm outro visual. Eu consigo decorar as palavras novas em inglês, em alemão, visualmente. Eu olho na palavra, gravo o jeito que está escrito e pronto. Em russo, não consigo fazer isso porque a escrita, a grafia é diferente, as letras são diferentes e o cérebro não pega. E eu nunca pensei nisso. Eu fiquei, nossa, você me surpreendeu, você me pegou. Você me pegou com essa pergunta. Очень любопытный вопрос. E eu não ajudava, eu não esperava. Eu nunca pensava tipo, é verdade, o aluno pode ter essa dificuldade de não poder gravar uma palavra como memória visual, porque a grafia é 100% diferente. Aí eu comecei. É uma pergunta recente, né? Então eu comecei a pensar nisso. Nossa, como eu posso facilitar esse processo de decorar a palavra visualmente para você? Eu estou pensando muito nisso agora. Eu acho que logo vou desenvolver um método e vou compartilhar com vocês. Так, еще вопрос. Влад. Muitas vezes eu mais entendo o que ele quis dizer. Não necessariamente entendi tudo o que foi dito, mas já meio caminho andado. Claro, Vlad. Como eu falo, o processo de aprender qualquer idioma é o processo para a vida.
Nunca vai chegar aquele momento que você fala, tipo, nossa, eu entendo tudo, eu sou o guru da língua. Pronto, acabei. Acabei de aprender idioma, pronto, não preciso mais aprender, estou de boa. Isso nunca vai acontecer. Até com a língua materna, né? A gente acha que somos fluentes, mas tenta, por exemplo, gravar um vídeo de 20 minutos falando sobre algum assunto. Não é fácil, você vai ficar travado, depois você vai assistir aquele vídeo falando na sua língua nativa, tipo, nossa, o que eu falei? Aqui eu enrolei, aqui eu errei. Ou seja, qualquer idioma é um processo eterno. E a gente tem que aceitar isso. E é muito importante aproveitar esse processo. O processo de aprender idioma tem que ser muito prazeroso, tem que ser diferente, tem que ser criativo, tem que enriquecer a sua vida, sabe? Só assim que você vai ver o progresso. Tá, que chova pros. Bruno, você percebe que muitos brasileiros têm se interessado em aprender russo? Você conhece brasileiros fluentes? Bruno, sim, aumentou muito a procura para a língua russa, graças à Copa, porque muita gente viajou, muita gente voltou contando histórias como que é lá na Rússia, como que é o povo russo. Então esse estereótipo sobre a Rússia está mudando, graças a Deus. E sim, eu conheço brasileiros que falam russo muito bom. A minha professora de português, Adriana, ela viveu em Brasília, ela mora em Brasília, e ela morava em Moscou 7 anos. Ela morava 7 anos em Moscou. Ela estudou russo muito, muito, muito. Ela teve muitas aulas de russo, muito prática. E ela fala russo fluentemente. Ela очень хорошо говорит по-русски. Eu tenho outros alunos que têm namoradas russas. Eles também falam russo quase fluentemente. E, então, brasileiros falam russo sem sotaque. Você tem essa facilidade de aprender o idioma sem sotaque. Você tem facilidade na pronúncia e tem que aproveitar isso. Por exemplo, pronúncia de inglês para brasileiro é muito mais difícil do que a pronúncia de russo. Então vamos aproveitar isso. Tá, que chova pros. Eu estava fazendo um curso, mas desisti hoje. Suas aulas são presenciais ou online também? Fernando, eu tenho uma turma presencial aqui em Goiânia, mas tenho um curso online. Tem aulas particulares online, mas tem um curso pronto, se chama AER Russo Transformado. As matrículas serão abertas no início de dezembro. Eu vou contar em novembro, em dezembro, eu vou contar tudo sobre o curso, como que funciona. Você vai gostar. Depois da Copa na Rússia, você sentiu que o interesse das pessoas pela língua diminuiu? Não, eu senti o contrário. O interesse pela língua aumentou, porque muitas pessoas querem agora visitar a Rússia, muitas pessoas querem ir estudar lá na Rússia, porque hoje em dia tem várias oportunidades de estudar na Rússia, de estudar medicina. Eu vou fazer outro vídeo falando sobre esse assunto, que é bem interessante. Então, a procura está só aumentando, graças a Deus, e eu estou aqui para te ajudar. Я тут, чтобы тебе помочь. Так, como saber o significado de uma palavra que não é parecido com o português? Exemplo, coffee é fácil entender. Como faz para ler uma palavra não parecida com o português? Primeiramente, a gente tem que usar dicionário, obviamente. Sem dicionário não tem como. Até no inglês, quando eu aprendo, por exemplo, o alemão, às vezes eu encontro uma palavra, eu não faço nenhuma ideia do que significa. Aí eu entro no dicionário. Mas eu ensino os alunos também a analisar as palavras e focar na raiz. Como a língua russa é bem rica e tem vários sinônimos, tem flexões das palavras dependendo do caso, a gente. Às vezes a palavra pode parecer uma palavra nova, você vai ficar, nossa, é uma palavra nova. Mas se você focar na raiz da palavra, você vai observar que é uma palavra que você já provavelmente viu numa outra forma e pode tentar deduzir, adivinhar o contexto, né? O sentido. Ou seja, a gente sempre foca no meio da palavra, na raiz da palavra, tenta relembrar que a gente já viu alguma coisa parecida ou não. E se por acaso você acha que não tem nenhuma associação, você nunca ouviu nada parecido, aí você entra no dicionário e procura uma palavra. Passa uns filmes russos para nós assistir. Sim, vou fazer um post sobre os filmes russos. Vlad, as pessoas me acham louco por estudar russa, ainda é uma língua muito estranha para muitos. Dá, Vlad, я тебя понимаю, eu te entendo, eu tenho um vídeo que eu gravei especialmente para os alunos igual você, porque
geralmente a reação das pessoas aqui no Brasil quando você fala, ah, eu falo russo, eu estudo russo, eu aprendo russo, ya uchu ruski. A reação das pessoas em geral é assim, tipo, não, o quê? Russo? Pra quê? Tá doido? Russo é muito difícil. Geralmente é assim. Ou outra coisa, tipo, russo, nossa, é muito legal, parabéns, deve ser muito difícil, né? Então, vai lá no meu canal do YouTube, lá no iRusso Idiomas. E procure um vídeo que se chama Reação das Pessoas quando você fala que você fala russo, que você estuda russo. Você vai se identificar. Ah, Fernando, posso fazer uma pergunta sobre o Putin? Pode fazer uma pergunta, mas eu não prometo que vou responder. Eu estou tentando evitar assunto político. Я не говорю о политике. Eu ouço muito música russa, rock, русский rock. Круто. Mas sempre me pergunto se não tem muita gíria ali. Vlad, depende do cantor, porque tem rock clássico, tem músicas com letras bem bonitas, tem músicas com letras absurdas, que são compostas apenas com gíria e nem os russos entendem. Então, pode me passar uma mensagem privada das músicas, por exemplo, das suas músicas favoritas, eu vou ver, vou te dizer se é uma gíria ou língua culta, tá? Tiago, comigo é diferente, as pessoas me acham corajoso e dedicado por aprender russo. Isso mesmo, Tiago, é o segundo padrão. Um padrão é tipo, você é doido, para com isso, você é muito difícil. E a segunda reação é, nossa, você está de parabéns, russo é bem legal, você é corajoso. É isso mesmo. Eduardo, privet. Por que não inglês, eles dizem. Sim, é, outra reação. Por que não inglês? E por que não francês? Por que não espanhol? Por que não italiano? É. Mas um recado importante que eu quero deixar aqui para vocês: se você sentir que é russo, é alguma coisa que te interessa, que é alguma coisa que pode enriquecer a sua vida, que pode te fazer melhor como pessoa, que pode fazer o seu cérebro funcionar melhor, não presta atenção na reação dos outros, das outras pessoas. Você que sabe melhor o que é melhor para você, a decisão é sua, qual língua escolher para aprender. Então, procure sempre uma comunidade que te apoia, que tem o mesmo interesse. Foi uma das razões pelas quais eu criei no Facebook um grupo iRusso, i-russo. Pode entrar lá, lá tem a gente que tem o mesmo interesse que você, interesse na língua russa, na cultura russa. A gente sempre se apoia, né? A gente sempre compartilha algumas dicas. Так, что еще? Есть еще вопросы? Давайте, есть еще вопросы? Tem mais perguntas, gente? E vamos já terminar, porque eu vou deixar a gravação desse vídeo, para o vídeo não ficar muito longo. Na próxima semana eu vou fazer mais uma transmissão ao vivo com outras perguntas. Por enquanto, eu tenho uma surpresa para você. Vai lá no meu perfil, aqui no Instagram, iRussoIdiomas, no meu bio, e lá você vai achar um link, e você pode baixar um e-book gratuito, se chama 7 Fatos sobre a língua russa que ninguém te contou. Eu preparei esse e-book para você, contando algumas curiosidades da língua russa que serão importantes para você que está começando a aprender o idioma. Então vai lá no bio, clique no link e baixe o e-book, é grátis, só essa semana, depois vou tirar. Tá, que chuva pros, Eduardo. Eduardo, Юля, você дала уроки presenciais em Goiânia? Да, в Goiânia есть уроки. В Goiânia tem aulas presenciais. Me manda mensagem em inbox, a gente conversa. Mateus, às vezes penso que não tenho capacidade. Você pensa errado. É um grande problema. Eu falo sobre isso sempre. Aluno se pode sentir desmotivado e pensar que não tem capacidade, mas eu te falo agora, você tem capacidade. Você tem capacidade. Vou falar isso em russo. Ты можешь. Você consegue, você pode. Ты можешь. Ты можешь. Vamos aprender essa frase em russo. Como você diz, eu posso, eu tenho capacidade. Я могу. Я могу. Força. Я могу. Repita comigo agora, Eduardo, sua tarefa. Repita comigo. Я могу. Repita isso todos os dias. Я могу. Seguindo o método certo, com materiais adequados, com apoio dos colegas, dos amigos, você consegue. Ты можешь. Я могу, tá? Me manda o inbox depois, eu vou te ajudar. Tá, Fernando. No final do governo do Medvedev, o Putin criou um programa chamado Ruski Mir
para incentivar a cultura russa pelo mundo, inclusive o idioma, algo incentivo deles, professores russos em outros países? Boa pergunta, na verdade eu não acompanho programas do governo, eu sou meu próprio incentivo, eu sei o que eu faço e por que eu faço, eu sei que tem gente aqui no Brasil querendo aprender russo de verdade, de coração, gostando da minha cultura, gostando do meu país, sabendo muito sobre a história do meu país, então eu trabalho para essas pessoas, isso é minha motivação. Eu pessoalmente não preciso de nenhum programa do governo para me inspirar e para me incentivar. Vocês são minha motivação, vocês, os meus alunos, os meus seguidores, vocês são meu programa de incentivo. Вы мое вдохновение, вы моя программа. Так. Ah, o incrível ao estudar russo, você aprende inglês porque o material russo sempre é em inglês. Sim, a maioria do material de russo está em inglês, mas na minha opinião, quem fala português tem uma vantagem, desculpa, porque russo e português são mais parecidos entre si do que o russo e inglês. Ou seja, usando material em português sobre o russo, você aprende muito mais rápido porque tem muito mais estruturas parecidas entre russo e português. Foi por isso que eu criei o meu curso, né, o meu material, o meu e-book, que é baseado em português, não em inglês. Porque as línguas são muito mais parecidas. É muito mais fácil comparar russo e português do que russo com inglês. Tá. Bruno, obrigada. Idioma Yamagu. Tá. Хорошо, друзья, спасибо большое. На сегодня все. И тут про ожин. На сегодня все. Вауа про био. Клики на линки. Байш сел ибуки грачис. Большое спасибо за внимание. Obrigada pela atenção. Желаю хорошей субботы. Te desejo um bom sábado. Se tiver mais perguntas, me procure no inbox. Eu vou organizar todas as perguntas para responder no outro live. Хорошо? Vamos repetir mais uma vez. Yamagu. Eu consigo, eu posso. Yamagu. Хорошей субботы. Tenha um bom сábado. Хорошей субботы. И до встречи. Até logo, até mais. Пока-пока.